Ok, vamos à terceira parte do vídeo. Para quem não solucionou o problema, isso é uma continuação. Nós temos um parafuso aqui embaixo aqui. É esse parafuso que fica aqui um pouco escondido, onde está a chave. Ok, vou tirar a chave. A gente usa uma chave dessa. Quem tiver uma chave desse tipo aqui, ó, conhecida também por cachimbo, ela é bem útil. A gente vai afrouxar bem esse parafuso até começar a gotejar. Ou mesmo não começar a gotejar, vai deixar ele bem bambo, esse parafuso. E após isso nós vamos ligar a moto e vamos deixar ela funcionando. Vai começar a merejar com mais frequência o óleo, o barulho vai estar maior. E assim que acabar esse barulho, a gente vem e aperta. É uma espécie de sangria que a gente vai estar fazendo aqui nesse momento, ok? Vou dar pausa aqui e vou ligar a moto. Vocês vão perceber que eu bambeei bem o parafuso. Olha que a distância que eu deixei. Deixei ele bem bambo. Agora eu vou ligar a moto ali, ok? Vou ligar e vou dar uma pausa aqui antes. Vocês podem perceber que o barulho continua alto. Eu vou dar novamente uma pausa. Assim que o barulho terminar, eu vou reapertar. Bom, retornei agora, deixei por cerca mais ou menos de 3 minutos. Às vezes pode demorar mais um pouquinho, mas o barulho agora acabou. Não sei se vocês vão perceber no vídeo, mas o barulho aqui já terminou. Merejou apenas isso aqui de óleo. E agora simplesmente vou colocar a chave aqui e vou fazer o reaperto. Vou reapertar aqui. Bom, fiz o reaperto. Novamente o barulho reduziu. Só para lembrar, para constar, eu simulei novamente a retirada da mola e provoquei esse barulho para poder fazer devido a alguns pedidos que a gente teve aí. Eu até indiquei um vídeo de um outro vídeo do YouTube que eu achei muito bom. Eu estou apenas replicando para que em caso alguém apareça nesse vídeo meu, para que possa solucionar. É uma ideia, ok? Obrigado.